O que foi? O que você está olhando? O que você está olhando, seu Palerma? O que você está querendo? Quer lamber o meu pinto? Eu puni aqueles homens maus. Eu puni os dois. Por quê? Por que Wild Bill? Eu vi no coração dele, quando ele pegou meu braço. Eu vi o que Wild Bill fez. Claro, como dia. Não dá para esconder o que tem no coração. O quê? O que você viu? Pega minha mão, chefe. Veja o senhor mesmo. Paul! Não.